Hier ist ja mir auch so. Rápido, Sora! Gut spielst bei dir. Gut spielst bei dir. Gut spielst bei
fluxo sem fim. O toque frio do chão. Livre e em paz. Ou pano. Assim ele pode comer uma vez por dia. E quê? Porque estavam em maior número. Está errado. Tem algo que o senhor possa oferecer da sua caçada? Desculpe. Preciso mais do que isso. Adeus. Até o próximo. Se me encontra, senhor. Não durmo desde que ouvi falar dos mascarados, escondidos nas florestas de bambu de Ryoshi. Já há muito a temer para se preocupar com lendas. Não é lenda, senhor. Eles dizem que são protetores do grande arco de Uchitsune. Descanse. Vou descobrir quem esses mascarados realmente são. O músico das termas de Ryoshi pode contar mais. Mas cuidado, senhor. Alguns acreditam que a maldição de Uchitsune ainda existe. Precisa de alguma coisa, senhor? Se puder trazer mais, é seu. Para preparar mais ataques. Controlar. Talvez possa melhorar seu arco. Suas flechas vão perfurar como falcões mortais. Seu arco assustará os Não sei.
Senhor, está Você de volta. Você parece preocupada. O que foi? Vi uma batalha terrível perto da Fazenda Culta. Bandidos e mongóis matando uns aos outros. Geralmente deixaria eles se atacarem como quiserem. Mas a violência coloca outros em risco. Fique longe de lá. Vou dar uma olhada. Está tudo bem. Lorde Sakai. Lorde Sakai, venha rápido. Sua armadura está bem ajustada, senhor? Ah, preciso de mais para fazer essas melhorias. Tenho orgulho de ajudar o guerreiro. Oi, senhor. Eu estava pensando nas palavras do meu antigo mestre Saigyo. Para limpar o espírito, primeiro se deve limpar o corpo. Saigyo foi um homem sábio, que passou muito tempo da sua velhice cantando nas fontes termais. Mas você deve concordar que isso é verdade. A água que cura, o vapor que purifica e a sombra do bordo vermelho. Nada melhor do que um banho numa fonte termal para preparar o espírito para a batalha. Acho que tem razão. É disso mesmo que eu preciso. Isso anda bem complicado, senhora.
Taka precisa de nós. Eu adoro ele, mas é muito perigoso. Não vai dar certo. Vamos fazer dar certo. Esse é o samurai? Pode me chamar de Lorde Sakai. Me perdoe, senhor. Sou o Kenji. Mercador honesto e mestre em saque. E o maior trambiqueiro da ilha. Por isso, ele vai nos ajudar a resgatar meu irmão na Baía de Azama. Aquilo é uma fortaleza. Se os mongóis a tomaram, só um exército passaria por lá. Ou uma singela entrega de saque. Não vai dar certo. Prepare o seu saque. Discutimos o plano no caminho. Ah, vamos beber primeiro. Conversar melhor. Já, Kenji. Quando chegar perto da cidade, pode se esconder na carroça com saque. Os mongóis não vão revistar ela? Não, mas é o mesmo lote de saque que eu sempre vendo pra eles. Eles adoram meu Dars. Dars Mongo! Nos deu Dars! Você tem negociado com o inimigo? Eu mantenho mongóis bêbados e eles deixam eu manter minha cabeça. Tudo certo? Você quer mesmo fazer isso? Tudo pelo Taka. Como foi a ocupação na Baía de Azama? Algumas pessoas resistiram. Os que sobreviveram são prisioneiros ou escravos. Mas você não viu o Taka? Não. Mas tem alguém trabalhando na forja recentemente. Talvez seja o seu irmão. Há quanto tempo vocês dois se conhecem? Desde que era imatura demais. Eu estava começando a fazer saque. Vendi o primeiro lote para Yuna. Tinha um gosto horrível, mas era barato. Por um tempo, tentei fazer o Taka me ajudar a vender, mas ele era molenga. As pessoas contavam uma história triste e ele já dava o saque, de graça. Mongóis. Troca. Melhor entrarem na carroça. Não são muitos. Posso cuidar deles. Não, Jin. Taka está tão perto. Por favor. Certo. Se preparem! Eles podem revistar a carroça! Disse que eles não fazem isso. Nos portões da cidade! Nunca vi eles aqui tão longe! Minhas mãos! Por favor! Quem se foi? Dai! Dars! Dars pra Baía de Azamo! Haha! Dars! Anda logo! Agora falta pouco. O que foram todos esses gritos? Não importa! Fique quieta. É isso que estão fazendo com o Taka. Seu irmão é um ferreiro habilidoso. Não vão tratar ele desse jeito. Não tem como saber. Por favor, me deixe. Estamos perto. Quietos. Por favor, me Садирч! Não acredito que funcionou. Oh, não. Alguém deve ter irritado os mongóis. Queimaram metade da cidade. Que nos separamos. Mantenha eles bêbados e distraídos. Farei o possível. Se cuide, Kenji. Idem, Lorde Sakai. Taka está esperando. Vamos. Quando acabarmos, encontro vocês na encruzilhada atrás da cidade. Precisamos de um ponto melhor para explorar. Por aqui. Não se esqueça, vamos fazer isso em silêncio. Senão os prisioneiros sofrem, entendi. Invasores! Aqui em cima. Olhe, no portão.
Ele é o líder, um escravista. Maldito. Está inspecionando os prisioneiros como se fossem cavalos. Ele pode nos levar até o Taka. Siga ele. Taka deve estar bem. Ele não tentaria fugir. Vamos. Então, Pinning, olha o ruim. O que foi? O ferreiro, Taka. O trabalho dele é ruim. Acho que está sabotando você. Sabia, o Taka está aqui. Ele é meu único ferreiro. Sou ferreiro também. E faço um trabalho bem melhor. Não tem comida para dois. Vou me livrar dele. Você vai ter que merecer. Maldito! Ele vai matar o Taka. Se ele alcançar o Taka primeiro. Fique perto, Yuna. Vou achar um caminho. Chiharu! Ué! Samurai! Não me machuque!
Yutmuş veç. O que você quer? Escravista. Ele não pode fugir. Bendigor, por favor, preciso descansar. Por favor. Yuna. Taka. O que fizeram a você? Está seguro agora. Temos que ir. Não dá. Vamos pegar. Como os outros. Esse é o Lorde Sakai. Ele vai nos proteger. Preciso que confie em mim, Taka. Preciso de sua ajuda. Vou tentar, senhor. Tem um portão perto. Então é por lá que fugimos. Eles acharam o peitor. Vamos matar, vamos nos esconder. Não, continue. Podemos subir naquelas caixas. Aonde estamos indo? Kendi está nos esperando numa encruzilhada. Kendi está com você? Se ele tiver saído vivo. Let's go.
cavalos. Estão atrás da gente. Vá pra grama e se abaixe. É o Candy. Taka, você conseguiu! Seguiram vocês? Não, mas não podemos voltar pro meu lar. Está cheio de mongóis. Temos que ir. Temos que nos afastar da Baía de Azama. Que belo cavalo. Não vi nenhum mongol desde o amanhecer. Acho que conseguimos. Precisamos pensar aonde ir. Tem um lugar adiante onde dá pra ver grande parte de Zuhara. Estão todos bem? Uma bebida seria boa. E dormir também. Posso ajudar com uma das opções. Taka, você está quieto? É a primeira vez em dias que não me sinto prestes a morrer. Senhor, agradeço muito. Mas como você conheceu Candy e a minha irmã? Devo minha vida a Yuna. Temos algo em comum. Não foi feito para andar a noite toda. Komatsu fica depois daquela beirada. Eles têm uma forja. Uma das melhores da ilha. É um bom lugar para fazer ferramentas. Talvez algo para ajudar Jin a escalar o muro do Castelo Kaneda. O que me diz, Taka? Senhor, farei o possível para retribuir você por me libertar. Obrigado. Taka, Candy, descansem. Não podemos demorar. Como você está? Tenho meu irmão de volta. Ele está abalado. Consegue levar ele até Komatsu a salvo? Se comer e descansar, ele ficará bem. Seu irmão não era o único preso na Baía de Azamo. Você vai salvá-los. E fazer os captores sofrerem. Ótimo. Vá à forja de Komatsu. Vou lá assim que puder. Jin. Obrigada.